uma ideia toda azul. Marina Colaçante. Um dia, a rainha teve uma ideia. Era a primeira da vida toda. E tão maravilhada ficou com aquela ideia azul, que não quis saber de contar aos ministros. Desceu com ela para o jardim, correu com ela nos gramados, brincou com ela de esconder entre outros pensamentos, encontrando-a sempre com igual alegria. Linda ideia dela, toda azul. Brincaram até a rainha adormecer encostada numa árvore. Foi acordar tateando a coroa e procurando a ideia para perceber o perigo. Sozinha no seu sono, solta e tão bonita, a ideia poderia ter chamado a atenção de alguém. Bastaria se alguém pegá-la e levar. É tão fácil roubar uma ideia. Quem jamais saberia que tinha dono? Com a ideia escondida debaixo do manto, a rainha voltou para o castelo. Esperou a noite. Quando todos os olhos se fecharam, saiu dos seus aposentos. Atravessou os salões, desceu escadas, subiu degraus, até chegar ao corredor das salas do templo. Portas fechadas e o silêncio. Que sala escolher? Diante de cada porta, a rainha olhava, pensava e seguia adiante. Até chegar à sala do sol. Abriu. Na sala acolchoada, os pés da rainha afundavam até o tornozelo. O olhar se embaraçava em gases, cortinas e véus, pendurados como telhas. Sala de quase escuro, sempre igual. A rainha deitou a ideia adormecida na cama de marfim, baixou o cortinado, saiu e trancou a porta. A chave prendeu no pescoço em grossa corrente e nunca mais mexeu nela. O tempo correu seus anos. Ideias a rainha não teve mais, nem sentiu falta. Tão preocupada estava em governar. Envelhecia sem perceber, aos olhos dos educados espelhos reais que mentiam a verdade. Apenas sentia-se mais triste e mais só, sem que nunca mais tivesse tido vontade de brincar no jardim. Só os ministros viam a velhice da rainha. Quando a cabeça ficou toda branca, disseram-lhe que já podia descansar e a libertaram do manto. Posta a coroa sobre a almofada, a rainha logo levou a mão à corrente. Ninguém mais se ocupa de mim, dizia, atravessando os salões e descendo escadas a caminho das salas do templo. Ninguém mais me olha. Agora posso buscar minha linda ideia e guardá-la só para mim. Abriu a porta. Levantou o cortinado. Na cama de marfim, a ideia dormia azul. Como naquele dia. Como naquele dia. Jovem. Tão jovem. Uma ideia menina. Mas a rainha não era mais a rainha daquele dia. Entre ela e a ideia, estava todo o tempo passado lá fora, o tempo todo parado na sala do sono. Seus olhos não viam na ideia a mesma graça. Brincar não queria, nem rir. Que fazer com ela? Nunca mais saberiam estar juntas, como naquele dia. Sentada na beira da cama, a rainha chorou suas duas últimas lágrimas, as que tinha guardado para a maior tristeza. Depois, baixou o cortinado e, deixando a ideia adormecida, fechou para sempre a porta.